Vamos lá para o Guarujá, vamos lá para o Guarujá, que o Marcelo Moreira tá ao vivo de lá na delegacia do Guarujá, acompanhando de perto a investigação de um candidato, um pré-candidato a vereador que foi assassinado. É o segundo, é o segundo. Na outra ocasião, o Thiago Ferreira era pré-candidato a prefeito da cidade, também foi assassinado e com um detalhe, no mesmo local, no mesmíssimo local. Esse homem aqui é a vítima. Dez tiros de fuzil. Eu falei aqui agora, Marcelo, é que clássico de um atentado que parte do crime organizado. Esse tipo de investigação sempre parte da vítima se já foi ameaçada, se é, é, tem briga com quem tem briga, com a quem incomodou no caso principalmente de um político, se as ações como político incomodaram algum grupo, e nesse caso a gente fala, é claro, pela característica do crime de, de crime organizado, normalmente se tratando de Guarujá PCC. O que, que a gente já sabe sobre este caso, Marcelo Moreira? Pois não, Lucas Martins. A Polícia Civil aqui da Baixada Santista já vê uma clara ligação entre as mortes do Tiago Rodrigues, pré-candidato a prefeito, foi assassinado em dezembro do ano passado na frente da Casa de Eventos do Edgar Reis, assassinado executado na noite desta sexta-feira, foi no mesmo local a o mesmo modus operandi a mesma forma de agir ontem, por volta das nove horas da noite um homem, um pistoleiro armado com um fuzil, desceu deste carro aqui, um comparsa estava ao volante, ele desceu foi na direção do Edgar Reis que conversava com outro homem no escritório da Casa de Eventos aqui em Vicente de Carvalho e deu dez tiros, quase todos na direção das pernas de Edgar Reis, que era conhecido como Edgar do Forte. Nome da casa de eventos dele aqui em Vicente de Carvalho. Porque a polícia vê ligação entre os dois pelo local do crime pela forma de agir uma possível ligação entre os dois nesse meio tempo você vai lembrar bem Lucas Martins tivemos também uma outra execução de um homem esse ligado ao crime organizado o meia folha esse homem que foi assassinado num trailer de lanche também estava ao lado de um vereador ex-vereador aqui do Guarujá Guarujá que já tem é, em 34 anos 19 mortes execuções de políticos ou pré-candidatos Lucas Olha Marcelo Moreira segue acompanhando esse é, rapaz aqui que foi executado quando anos ele tinha Marcelo você tem de cabeça aí a, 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 essa informação 43 anos 43 Lucas. anos pré-candidato a vereador na cidade foi executado ontem pouco depois das sete da noite logo na sequência uh, recebeu uma ligação a gente recebeu aqui na uh, uh, na redação o Marcelo também é, o pessoal do plantão guarujá lá do, do, do litoral é, como tá muito próximo a gente eu costumo valorizar muito sempre aqui e o Marcelo sabe disso a imprensa local os jornalistas locais que têm esses portais principalmente às vezes nas redes sociais às vezes portais criados para noticiar é, aqui em Osasco na Grande São Paulo na ABC Paulista no litoral é, aquelas, aqueles portais que trazem a notícia da cidade muitas vezes é, sabem dos eventos primeiro e a gente foi foi avisado que o Rafa, do plantão Guarujá, avisou um abraço para ele, um grande parceiro ali no litoral paulista. E esse crime foi cometido contra um candidato, um pré-candidato a vereador na cidade. Aí a gente não sabe, incomodou uh, principalmente o PCC ali. O que tem morrido de gente é uma enormidade na cidade, justamente por causa da presença do Porto de Santos. Então, onde tem o porto, tem muita droga passando, onde tem muita droga passando, tem muito dinheiro, onde tem muito dinheiro, tem muita arma e o crime organizado vai crescendo de uma forma absurda. O Marcelo Moreira está lá, já volta a conversar com a gente ao vivo, mas antes ele deixou uma reportagem preparada para a gente contando a história da execução. Deste homem, mais um político executado no, no litoral de São Paulo, Marcelo Moreira traz as informações agora na tela do Brasil urgente.